Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos chegando com mais uma edição do programa da Tamires no dia de hoje. Estou no Oftavita, Hospital Oftalmológico da cidade de Umuarama. Aqui vários profissionais vocês já encontram. Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista, cirurgião, professor universitário e agora é colunista, né? Ai, culinária também ele já está fazendo, ele e a Nath. Está um sucesso. Dr. Paulo Igor Howen, especialista em doenças da retina. E agora nós temos também Dr. Caio César Gazin, oftalmologista especializado em glaucoma. Tudo isso vocês já encontram aqui no Oftavita, Hospital Oftalmológico na cidade de Umuarama, no Paraná. Um grande hospital, grandes profissionais. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já já com o Dr. Caio. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Já de volta do nosso apoio cultural, já estou com o Dr. Caio César Gazin. Ele que é especializado, ele é oftalmologista, mas especialista em glaucoma, que agora está integrando o grupo, né, aqui no Oftavita, que está um sucesso no nosso hospital. Tudo bem contigo, doutor? Tudo certo, Tudo Tamires. tranquilo? Tudo tranquilo. Você é de Umuarama ou você veio de um outro município? Olha, eu sou nascido em Pérola. Pérola, aqui que pertinho. pertinho. Verdade. Mas eu fiz a minha formação toda em Curitiba. Curitiba, na Federal? Não, eu sou da Evangélica. Da Evangélica, uma grande universidade. Novinho, viu, gente? Cheio de novidades. Eu acho muito bacana isso, o doutor Augusto também sempre procurando se especializar na área, sempre em busca de novidade, e você está chegando com muitas novidades também. Exatamente. Bom, gente, eu montei aqui umas perguntas para o doutor, as minhas curiosidades, e o doutor estará respondendo. E daí, toda dúvida que você tiver, você já pode mandar para o YouTube no nosso canal, lá o programa da Tamires. Lá no YouTube eu tenho meu canal. Pode deixar as perguntas por lá. Pode mandar as perguntas para o meu e-mail que está no rodapé do vídeo. Nós temos o telefone também de trabalho que está no rodapé do vídeo. Pode mandar para o meu WhatsApp. Sem problema nenhum. Estamos aqui para ajudar vocês, para servir, ok? E daí a gente vai para o profissional e eles respondem. Doutor, quais são os sintomas da doença glaucoma? Olha, Tamires, o glaucoma é uma doença muito perigosa justamente porque não tem sintomas. Não, né? É silenciosa? É uma doença muito silenciosa. A gente tem diversos tipos de glaucoma, né? Alguns tipos de glaucoma mais agressivo, como glaucoma de ângulo fechado, costuma cursar com dor, olho vermelho, às vezes lacrimejamento, mas o glaucoma primário de ângulo aberto, né, o mais comum, ele é indolente, né? A pessoa só vai perceber a baixa de visão em estágios terminais da doença. É mesmo? Quando você está sentindo que a vista está ficando fraquinha? É esse o sintoma daí? Geralmente já é um estágio de perda muito avançada da visão. Pois o glaucoma é uma doença que afeta a periferia da visão, né? Se a gente reparar, a gente mexe muito a cabeça, os olhos, então a gente consegue sempre ir centrando a área principal da nossa visão, né? E o glaucoma acaba passando despercebido, porque é a periferia da visão que vai diminuindo. Ah, então, aqui assim, vamos imaginar, né? Exatamente, áreas que a gente não consegue focar. A gente só vai perceber quando o glaucoma atinge a área principal da visão. Mas que isso é a a área gente central. já perdeu muito da visão, né? Já perdeu praticamente todo o campo visual. E o que engana muito também, né, é quando as coisas se sobrepõem, né? Os olhos, eles são feitos para sobrepor e tentar melhorar a nossa visão o máximo possível. Sim. Isso dificulta o diagnóstico precoce também, né, da pessoa ir procurar, né, o diagnóstico precoce. É isso mesmo, o doutor Caio falou uma coisa, é verdade, gente. Por isso, nós não temos, por exemplo, vamos falar nós mulheres, mas os homens também.
tem que procurar sempre nós fazermos a nossa bateria de exames anualmente. Uhum. Não é verdade, doutor? Exatamente. Sempre fazer nossos exames, ver como é que está a nossa visão. E muitas pessoas fazem exames do corpo todo, mas esquecem de fazer, ver como é que está a nossa visão, o nosso coração. E fica só naqueles exames mais corriqueiros, né? Uhum. Então, gente, vamos cuidar dos olhos. A doença glaucoma, ela é tem aquela que dá dor, como o doutor falou, mas tem aquela que é silenciosa. Então, vamos cuidar. O que leva a pessoa a ter o glaucoma, doutor? É uma negligência minha ou não? Qualquer um pode estar passando por isso? Olha, qualquer um pode desenvolver glaucoma, né? A gente sabe que existe uma relação familiar muito importante, né? Mas o glaucoma, a princípio, não é uma doença herdada, né? Embora tenha, a gente chama de relação familiar, hereditário, né? Hereditário, que nós falamos. É, não necessariamente, porque não é porque sua mãe teve que você obrigatoriamente vai ter. Você é um paciente com maior risco, maior propensão de ter glaucoma, né? Assim como você não é imune por todo mundo da sua família ser saudável, né? E não ter glaucoma, né? Acontece muito as mutações esporádicas, né? A pessoa pode desenvolver glaucoma sem ter ninguém na família. Mas a gente sabe que em famílias que existem pessoas com glaucoma, o número de pacientes com glaucoma é muito maior, né? A chance desse paciente desenvolver glaucoma numa família que já é glaucomatosa, por assim dizer, é uma chance muito maior. Agora, qualquer pessoa está sujeita a ser acometida pela doença do glaucoma ou até criança acontece? Acontece em criança. Nossa, existem glaucomas congênitos, né, por má formação do sistema de drenagem, né, do líquido do olho, e existem os glaucomas juvenis, né, que é o glaucoma que acontece durante a juventude, ali pessoas jovens, mas a maior parte dos glaucomas vão acontecer mais nas pessoas mais velhas, né, nos idosos. Então, a gente já fica pensando, nossa, as crianças serão acometidas, se for assim, não, é de 50 anos acima, então tudo bem, né? Mas quando a gente fala de criança, de bebê, né, nós ficamos, é claro, bem preocupados. Doutor, a partir do momento que foi constatado que o indivíduo está com glaucoma, qual que é o tratamento? É cirúrgico? Tem como se livrar da doença ou é um tratamento paliativo? Daí depende. Depende do tipo de glaucoma. Existem glaucomas associados a transtornos, outras doenças do olho, que daí você resolvendo essa outra doença, pode ser que você consiga resolver o glaucoma. Existem glaucomas relacionados ao ângulo fechado, né? Que está relacionado com a conformação do olho, que é um glaucoma primariamente cirúrgico, eu falo, né? Ou vai fazer cirurgia de catarata, ou vai fazer uma cirurgia laser, né? Uma iridotomia, para tentar resolver esse glaucoma. E existem os glaucomas primários, que tem que fazer tratamento clínico com colírio, né? Não tem cura. A gente vai tratar para sempre o paciente tentando controlar a pressão, como se fosse uma pressão alta do corpo, mas é uma pressão no olho. Poxa vida! Agora, vem uma pergunta para o Dr. Augusto Dias, mas como agora estou conversando com você, você é especialista em glaucoma, vem uma pergunta assim para o Dr. Augusto. Dr. Augusto, qual que é o pior, catarata ou glaucoma? E se vai tratar catarata, fazer uma cirurgia, mas depois descobre que está com glaucoma? O glaucoma é uma doença do nervo óptico, né? Eu sempre falo que a gente tem a retina e o nervo óptico, eles são a parte principal da nossa visão. É como se fosse o motor, né? O motor do olho ali, o motorista, né? E a catarata é só o para-brisa. Uhum. O para-brisa a gente troca fácil. A gente tira, coloca outro, não tem tanto problema. Agora, quando o motor do olho lá atrás, o motorista não está funcionando, não adianta trocar o para-brisa, né? Então, o glaucoma, por assim dizer, é uma doença muito mais grave porque é irreversível, né? A catarata é uma cegueira reversível e o glaucoma é uma cegueira irreversível. Enquanto a catarata é a maior causa de cegueira no mundo ainda, né? Ela é uma cegueira reversível. E o glaucoma que está logo atrás como a segunda maior causa é uma cegueira irreversível. Então, ele é a maior causa de cegueira irreversível que a gente tem. Poxa vida, gente, vamos prestando atenção, olha só o bate-papo, tá bem interessante. Bom, aqui como saber se eu tenho glaucoma, o senhor já respondeu. O olho afetado fica diferente quando a pessoa tem o glaucoma e se quando acontece glaucoma afeta
um olho só ou afeta os dois, doutor? Daí, novamente, a gente tem que dividir quais são os tipos de glaucoma, né? A maior parte dos glaucomas são binoculares, são assimétricos, ou seja, um olho é sempre muito pior que o outro. Então, muito paciente acha que tem glaucoma num olho só, mas na verdade é nos dois, né? Por isso que às vezes chega no médico e se surpreende pelo médico passar colírio nos dois olhos, porque é uma doença extremamente assimétrica, né? Mas geralmente é binocular. Existem os glaucomas isolados, mas geralmente são os glaucomas secundários a doenças do olho, ou inflamação, ou secundário à cirurgia. O glaucoma está entre as doenças mais graves oculares? O glaucoma está entre as doenças mais graves oculares, com certeza, né? É porque depois que você foi acometido? E não dá para perceber, né? Só o oftalmologista percebe alterações no olho. Por isso a importância de fazer os exames. Exatamente. Os glaucomas que a gente consegue perceber alterações no olho são, por exemplo, os bebês, né? Os recém-nascidos, eles geralmente ficam com o olho mais azulado. É sério? E fica com o olho grande. Quando desenvolve o glaucoma ali no comecinho, né? O olho é muito elástico. Então, conforme a pressão aumenta, o olho aumenta junto, né? Então, fica com aquele olho grande que a gente chama de buftalmo, né? De olho de búfalo ali. E fica com a córnea mais azulada por causa do edema de córnea. Agora, doutor, você falando assim de um bebê, então quer dizer que esse bebê vai fazer o tratamento para o resto da vida dele? Exatamente. Porque mesmo sendo bebê, a gente pensa assim, não, por ser novinho, foi descoberto ali, né? É como a gente fala sempre, procure sempre seu médico, porque se a doença está no comecinho, tem como reverter. Então, quer dizer que o glaucoma não tem como reverter a partir do momento que ele apareceu? O dano glaucomatoso não reverte, né? Porém, a gente consegue estabilizar. Por exemplo, nos recém-nascidos, o tratamento é cirúrgico, né? Não é um tratamento com colírio. Tem colírios, mas o tratamento é primariamente cirúrgico. A gente abre o trabeculado, né? A gente abre o ralo de drenagem. Seria como a gente tentasse desentupir cirurgicamente aquele ralo. E daí pode ser que o corpo tenha formado o resto do encanamento. A gente Entendi. Tira só o ralo entupido e o corpo por si só dá conta de diminuir a pressão, sem necessariamente a criança ficar em tratamento, vai ficar em vigilância para o resto da vida. Porque o que foi perdido não volta, mas a gente consegue estabilizar. Agora, uma pessoa que é acometida pelo glaucoma, no caso, que é uma criança, é uma pessoa fadada ao óculos para o resto da vida Não trata com óculos. Não trata com óculos. Não. Não precisa. Não é o tratamento, não é óculos. Porque o que atingiu o óculos não vai resolver. O glaucoma, ele é uma doença do nervo óptico, ele é uma doença da transmissão Exatamente, da imagem. Exatamente, é o canalzinho. Judiou do canalzinho. Exatamente. Esse não tem como reverter, nada, o óculos não vai ajudar. Nada reverte isso. É o colírio, vai usando alguma coisa assim, né? Para o resto da sua vida, para tendo mais qualidade. Exatamente. Doutor Caio, eu vou te deixar bem à vontade para você deixar um recadinho para o pessoal de casa. Amei te conhecer. Viu só, gente, que simpatia. Um médico que entende e sabe falar sobre a situação, né? Principalmente o glaucoma, no caso, que ele é especializado. Fique bem à vontade e deixa um recado para o pessoal de casa. O que eu sempre falo. Se conselho fosse bom, era vendido, né? Mas é sempre bom um conselhinho, né, doutor? Exatamente. Então, é muito importante saber que o glaucoma é uma doença silenciosa, tá? E por isso é muito importante o acompanhamento oftalmológico. Apenas o seu oftalmologista vai poder suspeitar e identificar, né, o glaucoma precocemente, né? Não deixe de fazer a consulta anual, tá? Não é porque a gente está enxergando bem que o olho, que o olho está saudável, por assim dizer. Nosso olho, ele enxerga bem mesmo em situações muito graves. E às vezes só ficar trocando de óculos não resolve o problema. Tem que ser feita uma consulta com um oftalmologista, uma consulta com um médico oftalmologista, de forma aprofundada, todos os anos. É isso aí. Foi um prazer, muito obrigado por esse espaço. Tudo meu, pode ter certeza. Estamos felizes que agora nós temos mais um profissional no Oftavita para fazermos matéria. Mandem perguntas para o doutor, ele estará respondendo para vocês. Dr. Caio César Gazin, oftalmologista especialista em glaucoma.
tá? Estou repetindo para você que está chegando aí agora, para você tomar, né, ciência aí do que nós estamos falando e o que ele falou no dia de hoje. Mandem perguntas e ele estará respondendo para vocês, como o Dr. Augusto Legnani Neto sempre estará respondendo para vocês também. Fique bem à vontade para isso. Que Jesus te abençoe grandemente e seja bem-vindo, doutor. Amém. Muito obrigado. Eu que agradeço. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já já. Nós temos uma matéria bem bacana para vocês. Você sabia que com apenas R$100 você já participa da poupança premiada no Sicredi? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$5.000 por semana, R$500.000 em outubro e R$1.000.000 em dezembro. Com apenas R$100 você vai participar de mais de R$2.500.000 em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou numa cozinha. Uma cozinha muito especial mesmo, que é a cozinha da minha mãe. Vim fazer uma visita para ela final de semana e aproveitamos para fazer uma comidinha que ela gosta. Minha mãe é uma italiana. Italiano gosta de massa. E hoje ela vai fazer um macarrão com legumes para todos nós. E é uma forma que eu tenho de registrar algo da minha mãe e deixar eternizar. Aqui está ela, minha mãe Ana. Ela tem 83 anos, ela cuida da casa dela sozinha. Meu pai partiu faz 5 anos. Ela cuida de toda a casa, ela faz toda a comida e para pensar numa pessoa ativa. Eu sempre falo que a minha mãe amanhece na academia. Ela faz academia, ela tem uma memória incrível. E hoje, então, ela está aqui para fazer uma comida para gente, né, mãe? Tanta. O que é que tu vai fazer hoje? Hoje eu vou fazer macarrão colorido. Macarrão colorido, que ela fala que é macarrão com legumes. É. E fica bom, mãe? Fica muito bom. E o que é que você vai fazer para acompanhar esse macarrão pra gente? Essa parte a gente não vai mostrar para vocês, mas ela vai fazer outra receitinha. Um músculo ensopado com molho, assim. É uma delícia feito, que ela faz. É. Derrete na boca, gente. Bota pouco sal para ter pouco molho. É. Daí não fica tão salgado. Vocês aproveitam. Fica todo bem molho. Joia. Tá. Verdade. Então, quer falar mais alguma coisa, mãe? Não, eu quero falar dos ingredientes que vai. Ela quer falar dos ingredientes que vai no macarrão. Então, o macarrão você vai cozinhar normalmente. Macarrão, água, tudo certinho. Mas agora, nós vamos passar para vocês os ingredientes que ela preparou. Ela cortou tudo antes de dormir. Então, ela vai falar agora o que que vai aqui. Mãe, o que tem naquele prato? Aqui tem couve-flor, tomate e cenoura. Que você já deu uma pré-cozinha. Mas nela, lembrando, né? Que é tudo o tamanho de um grão de milho. Não pode ser um comprido, um pequeno, que daí não... Verdade. Aqui tem vagem e cebola picado. Aqui tem vagem e cebola de cabeça. É. E a quantidade mais ou menos... É uma xícara cada ingrediente, mais ou menos, que vai. É uma xícara tipo, cada ingrediente. É uma xícara tipo chá. É, aqui vai o milho e com ervilha e cenoura e batatinha. A batatinha pode exagerar um pouco. Pode ser bem gordura, mas um pouco mais... Maiorzinha, então. Maiorzinha e também... E depois do prato completo, você pega uma sardinha e bota ela por cima da sardinha. Fica um prato colorido por cima do macarrão e dos legumes. Porque nós vamos refogar os legumes tudo junto, que daí depois a gente coa o macarrão e bota na travessa. Em cima do macarrão vai os ingredientes. Aí depois que está a tigela pronta com o macarrão e os ingredientes, você bota a sardinha que está aqui. Se quiser botar duas sardinhas, pode botar, depende do gosto de cada um. Porque tem gente que gosta de sardinha, tem gente que não gosta. Então, pode até fazer sem e pode fazer também com carne moída também.
Tem duas opções. E eu gosto de botar com sardinha, porque a sardinha não é tão enjoada igual a carne. Às vezes você está enjoado de comer carne a semana inteira. Então, nos domingos, você faz um prato diferente. A família agradece. Eu. Né? Te amo. Te amo muito, muito, muito. Então, gente, nós já vamos fazer. Ela já cozinhou o macarrão, porque aqui o nosso tempo é curtinho. Mas ela vai refogar. Então, agora eu vou refogar os ingredientes. Vai tudo para a panela, né, mãe? Sim, vai tudo para a panela agora. Então, gente, aqui tem uma colher de manteiga que ela colocou numa panela e... E botou assim, a batatinha. A batatinha. Azeitona. Azeitona, o milho e a ervilha. E a ervilha. Isso. Isso. Agora, aqui vai a vagem. Que eu já, a vagem, a cenoura, para quem não sabe, é muito bom antes de refogar, dar uma pré-cozida, porque são ingredientes mais duros do que os outros ingredientes. Por exemplo, o tomate só com calorzinho ele derrete, a couve-flor também, então a cenoura e a vagem, a gente dá uma pré-cozida para ficar mais macio, daí, né? Tudo junto assim, na mesma panela, e a gente faz vai refogar, tá agora, bom? Então agora isso aqui, mãe, vai pro fogo, vai refogar. Tu vai pôr um pouquinho de água lá também ou não? No início sim, um pouquinho, mas nem precisa, porque o tomate solta água, né? Sim. Então, agora que a gente vai refogar ele fica bem macio, fica bem joinha, fica bem apetitoso. Então tá, vamos aguardar, né, gente? É. Ficar pronto. Então, isso. Porque a panela de inox, ela demora a esquentar, porque ela tem fundo triplo, daí demora um pouco a esfriar, esquentar. A panela comum esquenta rápido. Bom, agora os legumes estão aqui prontinhos. Vocês viram que quando ela colocou os legumes na panela, praticamente encheu a panela. Agora já está pela metade. Mãe. E então... o macarrão está cozido agora. Já cozinhei o macarrão, está cozido. E agora eu vou botar os ingredientes em cima. Devagarinho, tá bom? Porque o ingrediente você come como você quiser. Tem gente que não gosta muito, então tira mais o macarrão. Tá bom? Tem gosto para tudo aqui. Isso. Macarrão com legumes ou macarrão colorido da vó Ana, da bisa Ana. Minha mãe já é bisavó. E eu gosto. Tá bom. E eu gosto de fazer o que a família gosta de comer. Eu não faço nada para mim, eu faço para os filhos comerem, sentirem bem. Isso a gente sabe. É. Tudo que ela faz diferente, ela faz pensando nos filhos, netos e bisnetos. E depois, em cima vai sardinha. A sardinha fica a critério de cada um. Tem gente que bota duas sardinhas, você até pode três. Pode pôr que você colocar. Sim, pode pôr. E daí... Porque eu não gosto muito de sardinha, mas eu como mais a parte do macarrão. Mas você sabia que a sardinha é rica em cálcio, mãe? Eu sei. Então, a gente deve comer. É. Tem um ginecologista amigo meu, aqui em Cascavel, que ele fala que comer um pão francês de manhã com duas sardinhas no meio não é alimento, mas sim um medicamento. É isso aí. Pronto. Está. Está aqui o meu macarrão colorido. E para quem gostar, um bom apetite para vocês. Como é que o italiano fala? Bom apetito? Mangiar bem. Agora eu vou pegar um prato e eu vou experimentar. Agora nós vamos experimentar essa receita maravilhosa desse macarrão com legumes. Eu vejo isso aqui como um prato completo, né, mãe? Sim. Porque tem a sardinha e tem vários legumes
E a massa, que é bacana, que a massa é energia. Então, domingo é dia de macarrão, é dia da macarronada. A macarronada da mama ou da vovó. Vamos experimentar, mãe? Sim, vamos experimentar. Então tá. Agora eu quero o seu. Ah, que delícia! Ai, ficou uma delícia. Ficou espetacular. Completo para o domingo de vocês ser felizes. Com a família, de preferência, né, mãe? De preferência com a família. Gente, ficou muito gostoso. O sal... Eu falo que a minha mãe, 83 anos, ela é incrível. Mãe, muito... Pode falar. Tem gente que bota requeijão por cima, bota massa, carne moída. Fica a critério de cada um. O importante é que vai esse tipo de ingrediente. Esses ingredientes dão um colorido no macarrão. E saudável. E saudável. Eu acho que quem vai mais pela aparência, vai comer bem. Né, mãe? Não, não tem tanta caloria. Ela tem não tem. Porque ela se cuida, viu? Ela se cuida muito. É. Bom, muito obrigada, mãe. Aí eu que agradeço. Até uma próxima. Você sabe o quanto que eu te amo. Aí eu também amo muito, muito vocês filhos, vocês família. Se eu não tivesse a minha família, eu não era ninguém nessa vida. Minha família é muito importante para mim. E agora ganhei mais um filho, ficou mais importante ainda. Tá mas bom? Mas é isso. Então, nós vamos ficando por aqui com a nossa culinária de hoje, uma culinária muito especial. Uma culinária familiar. Quem sabe isso aqui é a primeira de muitas com a minha mãe. Obrigada por vocês acompanharem nosso trabalho. Não esqueçam, gente, por favor, entra lá no YouTube, curte nosso trabalho, dá um joinha, inscrevam-se, porque para nós é muito importante. Para ela é muito importante ver que curtiram a nossa culinária, tá bom? Muito obrigada pelo carinho de vocês. Até uma próxima culinária. Eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento, é claro, diretamente do Oftavita, Hospital Oftalmológico da cidade de Moarama, no Paraná, trazendo mais novidades para vocês.